O mistério de haver olhos. Luciana Eastwood Romagnoli. Voz: Grace Passou. Quintal Edições. Cada morto é o fim do mundo. A meu pai, em memória. A minha sobrinha Tarsila, em memória. A meu filho, em vida. A vida. Eu me precipito no caos. Aqui jaz a poesia, diria o epíteto de meu pai. Se algo soubesse de mim, enterrada feito mortalha a cobrir o corpo decomposto, a poesia, em meu espanto, caiu do fio da navalha. Quando você morreu, eu me deitei sobre a relva e enchi minha boca de terra. Nenhuma palavra que falei, desde então, teve outro gosto. Toda e cada uma esfarela. Favor não ultrapassar. Depois, precipício. Me precipito no escuro. O apelo da ponte é o pulo. Paro ante o precipício, ensaio outro princípio. Esse excesso de realidade me confunde. Afago a pele onde rasga, tal felina a lamber a ferida, desavisada da aspereza da papila e da acidez da saliva. O que me falta é casca. Tinha 10 anos quando veio em 4 patas menores que as minhas. Temi abandoná-la a seu faro. Acompanhei a cachorra a tarde toda. Não podia suportar o desamparo. Veio chorar no banco da praça, feito o bêbado, o abandonado. O menino que topou o dedão, feito cadela expulsa da cozinha, terrivelmente sóbria e sozinha. Levou a cachorra ao cinema. Preferia o cão a ser humana. Perdoe-me a incorreção política, desta violência não escapo. O medo da queda é fantástico. Pavor de um corpo mendigo. Por horror, o silencio. Por horror, eu não me digo. Quantas palavras de ordem tua desordem requer? É tanto barulho fora e dentro da minha cabeça que já não há o que impeça tamanho entulho sonoro de desabar. Traçar rotas de fugas imaginárias, liberar energia excessiva, ficar. Cá catapultada outra vez aos cacos corro por via que não é minha. Como vim parar aqui?
A qual chamado atendi? Acusa-se de fraude na representação de si, mesmo agora que se escreve só. Infringe a si mesma a cada palavra que soa, por não se coincidir. Aquilo que cala, ecoa. Flecha. Palavras certeiras, como quem já não rodeia. Tem um alvo e um método. Enquanto me desconcerto, sinto, espero e contemplo, sem o alento da matilha, a dúvida singular do tempo. O prazer de discordar em silêncio, nem estas letras lidas em fonemas imaginários podem me tirar. Pleiteia direito à verdade no tribunal de todas as causas, mas a palavra é avessa. Concedeu-se a mediocridade, não ser pior nem melhor, tampouco mediana, não ter regra, nem régua, só ser só, a trégua. Em legítima defesa bendigo o depor das armas em palavras. Contra o ataque, digo: em giz riscar e apagar, retraçar com água, sobre o pó a perda indivisível. Habita cantos sensíveis de dor e prazer, indivisíveis. Tremia diante da ideia de abrir as feridas do corpo. O oco da cova espreita, dá um empuxo ao abismo. Mas da vertigem do magma, quem escapa? Cirurgiã, a abrir a carne das palavras. Se desmorono ou se edifico? Esse sentir que se sabe, sinto muito, desconheço. Sinto muitos sentires que entre si não se entendem, dessentidos. Tenho esquecido dos meus. Esquecimentos feito casa desabitada. E se esqueço de quem sou? Nada. Fonemas giram em falso e se furtam nunca fartos. Tenho umas palavras, um punhado só a contar. Não formam frase, não narram história. Talvez até deixem o deserto mais deserto. A fala tropeça na carne da língua e hesita. Encharcada da baba da moça, nem doce nem salgada. Empapa imperativos, devora certezas, tritura os artigos. Cospe e limpa os dentes. Palavras como as entre os incisivos. Os fonemas dissolvem na saliva. Os sentidos engulo. Seu sumo ácido dói o estômago. Quando viraram veneno em minha língua?
brigou com a linguagem, desabrigou-se do corpo contornado pela letra. Sobrou som, resto, sem silêncio. Perdeu os nomes, aqueles que falavam das coisas, as atingiam em seu coração, nunca tivera para perder, os substantivos perdera, o concreto das coisas, as coisas. Reparar no irrepetível, expirar do corpo, o impossível, desato da morte. Cavo a terra da letra, atrás do verme que lá mora, até que o sentido morra. De ver-me no fundo da cova, abre-se a fenda narcísica, por onde vaza a metafísica. Na melhor das hipóteses, meu corpo ficará por milênios congelado nas geleiras. É para isso que se fazem as expedições ao Polo Norte e se escalam montanhas como o Everest. Se for atingido por um tsunami ou naufragar em um mar aberto, a ameaça de ser devorado por tubarões não parece tão aterrorizadora. A água acalma as feridas. Talvez, então, eu compre um barco e um equipamento de escalada para escapar do verme que me olha de dentro da tumba vazia. E tudo que em mim é água, tudo que em mim é bactéria, e tudo que em mim não sou, e ainda é, isso permanece. Sente isso? É ver-se no ver-me. O que temes? Essa coleção de objetos de não amor. No dia em que te mataram, eu ergui a primeira muralha das muitas maiores que as chinesas, cimentadas para tapear o furo tapar o fosso do poço o vão. Abandona o barco, pula na água. Do maremoto não escapa. O problema de fugir é que me sigo. Tentei estar à altura do pai, 1,78, morto por 1,68 outro. Que são as baixezas, se não 10 centímetros a menos que alegam legítima defesa? Eis a estatura da existência. Era uma, eram duas, eram três. Era um pai, uma mãe e o bebê. Era eu, depois era você. Era tudo de novo outra vez. Era um pai, um amigo, o inimigo. Um armado, ofendido, o tiro. Um tecido afundado no umbigo. Uma bala, um furo, o ganido. Era a cena outra vez repetida. Quantas vezes e reveses retida, incapaz de encontrar a saída. Era a carta, era o jogo, era o grito. Microfone armado, tiro. E o que resta? Um corpo. O depois. A arma do escrivão, bereta calibre 22. Essa palavra, munição, inscreve o corte no corpo, morto,
o vão. Ele havia ido embora. Ele havia ido embora, ele havia ido. Embora ele havia ido embora, ele havia. Ido embora, ele havia ido. Embora ele havia. Ido embora ele. Havia ido embora. Ele havia. Ele a via. Diante dele caiu a palavra, ficção, sangue no chão. Diante dela caiu a palavra, argumento, som ao vento. Demorei-me todos os dias, nos poucos instantes que desataram os nós entre nós. Rememorei cada fonema, sem querer saber que querer saber era desejo de domar a cena. Quando virá o momento definitivo? Enquanto pergunto, não vivo. Ou por susto antecipado, ou a caça de garantia, fica o corpo imobilizado quando ameaça a vizinha. Já no coração da tragédia, a angústia encontra trégua. Se o fim não a alivia, na luta, a vida se fia. Tem vez que desata, resta, assim, descosida. Solto o fio da vida, causa tropeço, ferida. Desamparada vaga, a carne destecida, do fim já destemida, até que de repente, se de outro o elo quase se rompe, refaz, corpo refaz monte. Somos ligações recosidas. Ontem ela enterrou a filha. Ontem enterrei a sobrinha, enquanto ninava o filho. Havia ontem 2 mães, 2 crianças e um abismo entre os pés. Ela dança liberta do corpo pequenino, baila como a poeta os 100 sentidos do destino. Tenho recorrido às rimas, feito mandinga, sortilégio, para reencantar o mundo, para reencarnar a vida, livrar-me do ódio e do tédio. Se permaneço ou me desfaço. Imprópria para mergulha. Evita o sexo como quem se defende do canibalismo. Pornográfica. Temos tetas, temos dentes e temores. Temos couro, temos língua, carnosa e fenda. Não se ofenda. Entre a vaca e eu há diferença. Que se oponha. Ruminante não. Se envergonha. Não sei se é bebê ou refluxo, disse a mulher em trabalho, de graça.
É como se alguém trocasse o seu nome, vestisse suas roupas, mudasse suas formas. É como ser desalojada da pele, deshabitar o corpo, destroçar os fonemas, até desaparecer o sentido de si, perder. Ser a mãe, a esposa, a mulher, a profissional, a produtiva, a desobediente, a subversiva, a artista, a profanadora, a prova da dor. Não é o casamento, não é a maternidade, não é o emprego. É a imobilidade das paredes da casa e o peso das estantes. É a fixidez das grades do berço e dos horários. É sem espaço, é sem corpo, tempo sem vida. Outro nome para existir. Quando a solidez não convence, mais nuvem que concreto. Doer, acordar, de um sonho abstrato. Ao riscar a dor sobre a pele, alivia a outra sem forma, que por dentro a transtorna. Exausta de reter, a dor de parir, de partir-se, a dor de morrer e nascer. Deixa-se ser, sem resistir, o que for, o latejar do corpo, a contração, a dor. Eu travesseiro, eu alimento, eu não sustento tua fome nem teu sono, tão pouco te abandono. Separar o corpo mamar, desmamar sem desamar. Repuxa o corte umbilical a cada perda pressentida. Sombra da satisfação antiga, somos aquilo que pendeu. Da ferida nostálgica do dois, só é que se nasce a sós. Coexistimos, pois, menos que um em eu. O que resta? Um nome? Meu. Mãe. Resta mulher. Resto eu, uma aresta, e esta letra. A dever se ativa. Viver é impreciso. A devastação chegou com teus olhos, demorados sobre os meus mudos. A devastação chegou no teu choro, eco de outro mundo. Meu colo acolheu o estranho espanto refletido. A devastação chegou com o assombro, desconhecida aos olhos espelhos, da mãe a devastação. No mistério dos seus meus olhos, o mistério de haver olhos. Da fonte do rio de sangue, entre meu corpo teu, veio o corte, o bico, a birra, a porta fechada, abatida, a distância e a risca, a cerca viva, o portão, a mureta, o muro não,
Há algo que impeça a invasão. O corpo que pariu, o corpo que pariu, o menino agora corta a laranja, serve aos gomos a boca. Depois dos gritos, a voz já rouca sorve da vida o sumo ardido. Perder o medo da mordida, perder o medo de ferir, perder o medo de perder, o medo do medo ser a ferida perdida. Nem sempre atenta, nem sempre forte. Sempre é tempo, sem morte. Há sempre um depois, até o depois do sempre. Vezes calma, vezes mágoa, profundeza água rasa, maremoto mansidão. O que afoga transborda, me confunde a imensidão. No horizonte, sempre vaga. O corpo aprende o arrepio, do súbito susto seguido, de perda irreparável. Desde então mal se move, sobre a corda esticada, aos passos precipitados, até que desaprende esse estado alterado de consciência na pele. Fecha os poros e expele. O líquido pavor já não tremula nem tateia, anda, corre, serpenteia, sem sequer sombra de abismo, numa qualquer terça-feira. Desconhecidos me habitam, a casa assombrada do corpo, há gerações de fantasmas, há gestações de fantasmas. Do próprio corpo, do próprio tempo, do amor próprio, expropriada, do pó do resto, imprópria, aresta. Demitir o neoliberal a quem alienou o tempo tecido da vida. Readmissão subjetiva. Matemática e dança até quebrar a balança. Exausta de correr, aos tropeços procuro remanso. Não posso. Empoderar rege o fracasso. O impossível é um descanso. Girava em falso entre partes de uma fração. A travessia, mero traço, sem razão. Trilhar a tontura, em recusa à linha reta e certa. A tontura como flerte, antiverticalidade, risco iminente de queda na insanidade. A tontura como estética, antiterraplanista, a cada giro na órbita da Terra cai outra métrica imposta ao corpo que erra, eis a ética. Contra um mundo plano, mover-se em rodopios, uma prática de arrepios. Pôs-se ali, linha a linha, corpo contra, página vazia, arriscar-se.
Grafar versos contra o papel. Anti-higiênico. Viver só, na exata desmedida do corpo que me abriga. Abro esta casa para mim, dentro do impróprio corpo. Tanto tempo cerrado. Destravo as janelas, deixo ventilar, tiro o bolor para dançar. A topada da pedra, à beira do precipício, deter-se a queda, contornar a borda, contorcer o corpo, dançar sem sacrifício. Abismo do lado de fora, abismo do lado de dentro, eis da vida o bonito. Entre o meu vazio e o seu, entre o meu vazio e o eu, do 0 a 1, infinito. Invadir e ocupar o impróprio corpo, habitar e conviver com este outro. Do oco do mundo, do cu do mundo, bota o desejo, de novo, ovo. Reaver do vão a vã. Nascer como quem acolhe a estranha no berço. Nascer como quem embala a estranha no colo. Parir a si mesma do meio das carnes enterradas. Ser a que não se aprisiona no espelho de olhos alheios. Agradecimentos aos poetas que me acompanham desde a adolescência e ecoam em cada capítulo: Cecília Meirelles, Motivo, Adélia Prado, Poema Começado do Fim, Carlos Drummond de Andrade, Quero, e Fernando Pessoa, Navegar é Preciso, e tantos. Se este livro encontrou brecha para existir, agradeço carinhosamente a Marcelo Miranda, Martim Eastwood Romagnoli Miranda, Glória Eastwood Romagnoli, José Humberto Romagnoli, Tarsila Veríssimo Rezende, Analice Del Vecchio, Joana Oliveira, Gabriel Pinheiro, Henrique Kaufmanner, Assis Benevenuto Vidigal, Carlos Andrei Siquara, Joyce Atier, Francisco Malman, Laís Machado, Clarissa Campolina, Wilsa Esser, Grace Passot, Fabrício Galvani, Ana C. Bahia, Maria Mourão, Carol Magalhães e Editora Quintal, e a Comissão do Fundo Municipal de Cultura de Belo Horizonte. A autora Luciana Eastwood Romagnoli nasceu em Curitiba em 1983. Viveu em Umuarama dos 5 aos 17 anos e voltou à capital paranaense para cursar Publicidade e Propaganda na Universidade Federal do Paraná. Em 2003, depois que o pai foi assassinado, transferiu-se para o jornalismo. Foi repórter de cadernos de cultura e crítica de teatro dos jornais Gazeta do Povo e O Tempo, este já em Belo Horizonte, onde reside desde 2011. Fundou o site Horizonte da Cena e atuou como curadora de mostras e festivais de teatro.
É mestre em artes pela Universidade Federal de Minas Gerais e doutora em artes cênicas pela Universidade de São Paulo, com pesquisa sobre dramaturgia e convívio. Em 2018, tornou-se mãe de Martim. Atualmente, está engajada em um percurso em psicanálise. Em 2021, publica também a peça Hoje Não? O Mistério de Averrólios é seu primeiro livro de poemas.